Olá, queridos irmãos e irmãs, está no ar o programa Palavra da Salvação. Hoje é sexta-feira, estamos na oitava da Páscoa e o evangelho que vamos meditar é João 21, versículos 1 a 14. Naquele tempo, Jesus apareceu de novo aos discípulos à beira do mar de Tiberíades. A aparição foi assim. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé chamado Dídimo, Natanael de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e outros dois discípulos de Jesus. Simão Pedro disse a eles, eu vou pescar. Eles disseram, também vamos contigo. Saíram e entraram na barca, mas não pescaram nada naquela noite. Já tinha amanhecido e Jesus estava de pé na margem, mas os discípulos não sabiam que era Jesus. Então Jesus disse, moços, tendes alguma coisa para comer? Responderam, não. Jesus disse-lhes, lançai a rede à direita da barca e achareis. Lançaram, pois, a rede e não conseguiam puxá-la para fora por causa da quantidade de peixes. Então o discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro, é o Senhor. Simão Pedro, ouvindo dizer que era o Senhor, vestiu sua roupa, pois estava nu, e atirou-se ao mar. Os outros discípulos vieram com a barca, arrastando a rede com os peixes. Na verdade, não estavam longe da terra, mas somente a cerca de 100 metros. Logo que pisaram a terra, viram brasas acesas com peixe em cima e pão. Jesus disse-lhes, trazei algum dos peixes que apanhastes. Então Simão Pedro subiu ao barco e arrastou a rede para a terra. Estava cheia de 153 grandes peixes, e apesar de tantos peixes, a rede não se rompeu. Jesus disse-lhes, vinde comer. Nenhum dos discípulos se atrevia a perguntar quem era ele, pois sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e distribuiu por eles, e fez a mesma coisa com o peixe. Esta foi a terceira vez que Jesus, ressuscitado dos mortos, apareceu aos discípulos. Nesta aparição aos discípulos, Jesus ressuscitado os encontra no mesmo lugar onde os havia encontrado quando os chamou. Eles estão à beira do mar e estão lançando de novo as redes para a pesca. E o Senhor Jesus lhes manda lançar a rede à direita da barca. Eles não reconhecem num primeiro momento que é Jesus, mas a eficácia da sua palavra faz com que eles reconheçam. Aliás, João é o primeiro, o discípulo a quem Jesus amava, a reconhecer nessa pesca milagrosa que é a presença de Jesus, que é o próprio Senhor Jesus que está diante dele. A eficácia da palavra de Jesus que disse e que fez com que se cumprisse o que ele havia dito, ou seja, essa grande e abundante pesca, fez com que João reconhecesse que ali estava diante deles o Senhor ressuscitado. O final do Evangelho nos mostra o realismo da encarnação. Não é um fantasma, mas é alguém que senta-se com os discípulos e come com eles, para mostrar que não se trata de um fantasma ou de um espírito, mas é o Senhor que ressuscitou também com o seu corpo e está agora vivo e presente no meio dos seus. E os discípulos são tomados dessa alegria de saber que o Senhor está com eles, de saber que o Senhor, vivo e ressuscitado, não os abandonou, mas está com eles e está com eles agora para sempre. O Senhor vivo e ressuscitado está presente no meio de nós. Embora nós não o vejamos com o nosso olhar carnal, o olhar da fé nos mostra que Ele está sempre presente no meio de nós. Que nós possamos nos encher de alegria, fruto dessa presença, e comunicar essa alegria aos nossos irmãos e irmãs. O Senhor esteja convosco, que desse permaneça sobre você e todos os seus a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.